Round 1. Comece! Por aqui, Sony! Ei, hey, vem aqui! Por aqui! Desculpa! Assim como eu penso, não vai escapar! Realmente, nada mal! E aí? Vamos! Aceita! Vitorioso decidido! Round 2! Comece! Vem aqui! Por aqui, Sony! Pega! Perfeito! Desculpa! Vamos! Aceita! Os sentimentos que tenho pela aldeia são tão profundos quanto os do terceiro Hokage. Vitorioso decidido. Já chega! Eu não vou perder. Não enquanto ainda existir o que for precioso pra mim.